Graças e paz, irmãos. Bom estarmos aqui, porque o Senhor está aqui. Estamos felizes de estar com os irmãos nesta manhã. Nós chegamos ontem à noite de Penápolis, né, fomos para lá, passamos lá o final da semana, fizemos os trabalhos e voltamos. O pastor Rui tinha nos falado desta manhã de consagração. Ele disse, vamos fazer o possível para estarmos juntos. Aí tem sido muito bom. Tem sido realmente maravilhoso estar aqui. Como tem sido das outras vezes. Que Deus continue abençoando e usando esta amada igreja, esse ministério, para a glória do seu santo nome. Sem sombra de dúvidas, esse congresso vai ser uma grande bênção na vida da igreja, e não só da igreja, mas através da igreja para todas as outras que aqui vierem, que possam levar este mesmo espírito. Nós estivemos em Penápolis e fizemos dois cultos em Penápolis, um no sábado e outro no domingo. Mas, antes de sair daqui, Deus tinha tocado meu coração para fazer um culto estratégico, para trazer muitas igrejas, né, para ouvirem a mensagem através do pastor Jacinto, se despertarem para missões. Lá uma pastora muito amiga nossa, tem uma igreja grande, já antecipadamente falamos com ela e ela abraçou assim mesmo, de verdade, divulgou, tá? E fizemos no sábado, então, na igreja dela. Isso era muito fácil, eu ter os dois dias só na minha igreja. Não, o pastor é nosso, tá? Vamos fazer na nossa igreja, a igreja ia ser aplaudida, mas e Jesus, né? Então, nós queremos envolver outros, que outros se despertem nesta cidade. E foi uma bênção, irmãos. Tinha dezenas de igrejas ali e a chama acendeu ali naquelas igrejas. Acendeu. No outro dia, era gente trazendo Bíblia, violões, roupas, e tá para Angola, e gente se dispondo, eu vou, agora eu quero ir, eu tenho chamado, e tal. E Deus fez o que ele tinha proposta em fazer. É muito difícil a gente entender o reino de Deus. A gente luta muito pelo nosso reino, o reino de cada placa, o reino de cada igreja. Mas o tema do nosso congresso é enchermos a terra com a glória do Senhor. E muitos têm... Muitos ministérios têm procurado encher com a sua glória. E aí, claro, não vira nada. Parece que começa muito bem, ou de repente é só escândalo. É só tristeza. É só lamentos. Porque não entende a função da igreja, que é realmente proclamar a glória de Deus. O Senhor reparte tudo conosco, amados. Até a casa do Pai. Há muitas moradas para nós. Como cantamos aqui, como fomos ministrados aqui. Mas uma coisa, Deus não reparte com ninguém. É só dele. A sua glória. A minha glória a ninguém darei. Então, todos, quer individualmente, quer coletivamente, quer como igreja, como ministério, que se atrever a querer usurpar a glória de Deus, ele vai cair nas garras do diabo, fatalmente, porque a glória de Deus só a Deus pertence. Não adianta querermos usurpar para nós a glória que só o Senhor pertence, né? Sermos aplaudidos, sermos elogiados e tal, não, deixa que os frutos falem por si, deixa que os frutos falem por si e Deus seja glorificado através da nossa vida, dos ministérios. E o que os irmãos estão fazendo vai nesta direção. Vai nesta direção. Nós temos andado juntos, né, com o pastor Rui, viajamos juntos, fomos à África juntos. Já duas vezes estivemos juntos lá, né? Mas desta vez fomos mesmo juntos, da outra vez nos encontramos lá. Mas agora não, fomos mesmo juntos, mesmo voo, estivemos juntos em todo o trabalho. E temos conversado bastante e pensado bastante nisso. Em glorificarmos ao Senhor, o tempo é tão curto, a vida passa tão rápido e não podemos perder tempo. Não podemos perder tempo e nem cairmos
nas artimanhas do inimigo, que é muito sutil, para querer impedir, ofuscar a glória que ao Senhor pertence. Nós estamos felizes por estar aqui nesta manhã. Vamos, então, ler mais uma vez a palavra, meus irmãos. Estou assim, rouco, temos falado direto, mas o microfone ajuda aqui. Vamos ler. Salmos 72. Abra sua Bíblia aí, Salmos 72. 72. Vamos ler alguns versículos aqui, neste Salmo. Salmos 72. Salmos 72. Quem encontrou diz amém. Vamos ler juntos dos versos 10 a 14, depois 17 a 19. Então, versos 10, vamos juntos. Os reis de Tarsis e das ilhas trarão presentes. Os reis de Sabá e de Sebá oferecerão dons. 11. E todos os reis, todas as nações. 12. Porque ele livrará ao necessitado quando clamar, como também ao aflito e ao que não tem quem o ajude. 13. Compadecer-se-á e do aflito e salvará. 14. Libertará do engano e da violência e precioso será aos olhos dele. 17. O seu nome, enquanto o sol durar, e os homens serão nele, todas as nações lhe chamarão. 18. Bendito seja o Senhor Deus, o Deus de Israel, que só ele faz maravilhas. 19. Bendito seja para sempre, glorioso, e encha-se toda a terra da sua glória. Amém e amém. Este salmo, ele é um salmo, Deus seja louvado. É uma oração profética de Davi. Em dois sentidos, ele estava profetizando a prosperidade do reino do seu filho Salomão, o que seria o reino do seu filho, mas ao mesmo tempo profetizando o que seria o reino do Messias na terra, o reino do Senhor Jesus. E ele vai aqui falando da expansão, exatamente da proclamação da glória do Senhor sobre toda a terra, e falando dos feitos do Senhor, Senhor como Salvador, o Senhor como Libertador, o Senhor como protetor do desamparado, do aflito, daquele que não tem ninguém que o livre, o Senhor como Salvador de todo aquele que a ele se achega, que invocam o seu nome. Mas, no versículo 18, ele faz esta oração de enaltecimento do nome do Senhor. Bendito seja o Senhor Deus, o Deus de Israel, que é o nosso Deus também. O Deus de Israel, que só ele, o quê? Faz maravilhas. Só ele faz maravilhas. Diga isso, só ele faz maravilhas. Mas, meus amados, nós estamos felizes. Pastor Rui observou algo que eu também estava observando aí, enquanto éramos ministrados pelo louvor. E é uma coisa que, quando estamos na casa do Senhor, você precisa observar tudo o que se passa. Porque em tudo Deus tem uma bênção para cada um. E você tem que observar para não perder a tua. Se você ficar distraído, aquilo que era a tua bênção, talvez é esse cântico agora, que vai de encontro à sua necessidade, você estava distraído, perdeu. Talvez é aquela oração, aquela era a tua, você estava distraído. O corpo estava aqui
e a alma vagando, né, por aí, né, pensando, não perdeu. Tem que estar atento. Eu estava atento, e o pastor falou aqui, olha, mesmo estamos no mesmo espírito. Né? Todos os cantos que foram ministrados falaram a respeito de Jesus e do que Ele é. Ele é o Rei da glória, Ele é o Rei, Ele é o Rei, Ele é o Rei da glória, Ele é o Senhor dos senhores, Ele é... Todos os cânticos falaram direta ou indiretamente a respeito de Jesus e do que Ele é. E do que Ele é. E tudo verdade, porque Ele não mudou. Jesus Cristo nos informa a sua palavra, é o mesmo. Ontem, hoje e eternamente. Então, tudo quanto cantamos que Ele é e o será para sempre. Porque Ele não mudou, Ele não muda. Um dos atributos do Senhor, atributos naturais, quer dizer que é só dEle, é a imutabilidade. Tudo muda, menos Cristo, menos Deus. Ele é o mesmo, ontem, hoje e eternamente. Nós mudamos, passamos, envelhecemos, morremos, tá? Mas o Senhor permanece para sempre. Mas, meus amados, a palavra de Deus também nos diz não apenas o que Ele é, mas o que acontece porque Ele é. Ele é. Mas Ele não é algo lá tão distante de nós. Pelo que Ele é, algo acontece nas nossas vidas. Porque Ele é Senhor dos senhores, nós estamos aqui nesta manhã o servindo. Se Ele não fosse Senhor dos senhores, muitos de nós, talvez já nem neste mundo estaríamos. Teríamos partido e perdidos. Mas porque Ele é, aqui estamos, porque Ele nos alcançou, Ele nos resgatou, Ele nos salvou, Ele nos libertou, porque Ele é. Mas a palavra de Deus nos declara, e é isso que nós como igreja precisamos entender e invocar. Invocar quer dizer chamar para si. Orar, você pode fazer oração de gratidão, está agradecendo. Oração intercessória, você está pedindo por outros, você está intercedendo em favor de outros. Tá? Vários tipos de oração, mas oração invocatória. Invocar significa chamar para si. Quando você está invocando, você não está pedindo para ninguém, senão para si. Por isso que o Senhor diz, invoca-me no dia da angústia e eu te livrarei. Aleluia. Diretamente a você, eu te livrarei. Invoca-me. Invocar é chamar para si. Então, nós sabemos com perfeição tudo que o Senhor é. E é verdade, isso é muito bom. Só a igreja sabe disso. Mas nós precisamos também saber invocar para nós o que Ele faz. E nós lemos neste versículo 18. Tá? Bendito seja o Senhor Deus, o Deus de Israel, e é o nosso Deus também, que só Ele faz maravilhas. Mas, meus irmãos, nós nos contentamos em dizer o que Deus é, o que Deus é, o que Deus é, e esquecemos de invocar as maravilhas do Senhor. E ficamos em torno de buscar as nossas maravilhas. É? As nossas maravilhas. Olha, agora eu tenho isso, tudo as maravilhas provenientes do dinheiro. Comprei isso, glória a Deus. Comprei aquilo, glória a Deus. Comprei isso, glória a Deus. Não, com dinheiro ou sem dinheiro, nós temos de continuar dando glórias a Deus. Comprando isso ou não comprando isso, nós temos de continuar dando glórias a Deus. Mas a maior de todas as maravilhas do Senhor, há um hino no cantor cristão que diz, tá? Das maravilhas de Deus, mas diz, mas seu amor aos homens perdidos, das maravilhas, de tudo que Ele faz, é sempre a maior. A maior das maravilhas do Senhor é para salvar, resgatar, libertar,
o ser humano. E para isto, Ele opera as suas maravilhas no nosso meio, para que o mundo também veja que Ele é o Deus de maravilha. O mundo não crê como nós cremos. O mundo não crê. Mas o mundo precisa ver, através da igreja, que o Deus da igreja é o Deus de maravilhas. Nós vimos na ministração, que o pastor Rui fez muito bem explicada, como o inimigo tomou conta, usurpando o que não é dele, porque do Senhor é a terra, o mundo e a sua plenitude, porque Ele a fundou, Ele a criou. O inimigo não tem nenhum direito, senão pelas legalidades espirituais que nós entregamos nas mãos dele. O Senhor é o Criador e dono de tudo. Então nós precisamos, como igreja, permitir que as maravilhas do Senhor se manifestem no nosso meio. Nesta manhã já manifestou, você percebeu? Nesta manhã Ele já provou que Ele é Senhor dos senhores. Uma das coisas, meus irmãos, que os crentes lá do Velho Testamento, os crentes, em todo o tempo teve os que vacilaram, e a Bíblia mostra eles, mas mostra o resultado, que não vale a pena. Em todo o tempo. Mas aqueles que foram firmes no Senhor, uma das coisas que eles não se conformavam ficar sem elas, eram as maravilhas do Senhor. E eles diziam, os nossos pais nos contaram as maravilhas. Onde estão as maravilhas que os nossos pais nos contaram? Quando havia escassez das maravilhas do Senhor no meio deles, se preocupavam. Cadê as maravilhas que os nossos pais nos contaram? E esta geração precisa invocar o resgate das maravilhas do Senhor em nosso meio. Que os nossos pais que nos antecederam na fé, nos contaram. Nós não podemos viver apenas do Deus teórico, mas prático, como vimos aqui nesta manhã. O Deus que é e que faz maravilhas. Só Ele faz maravilhas para que o mundo creia que realmente Ele é o que diz que é. Porque se nós só ficarmos falando, mas nem no nosso meio não resgatarmos as maravilhas do Senhor, como é que o mundo vai crer? A palavra de Deus diz: resplandeça sobre vós a luz do Evangelho, para que vejam e glorifiquem a vosso Pai que está nos céus. Nós não precisamos ver para crer, nós já cremos, por isso vemos as maravilhas. Se creres, verás a glória de Deus. Nós cremos, por isso temos visto a glória de Deus. Mas o mundo precisa ver, meu irmão. O mundo não crê como nós cremos. E sem fé é impossível agradar a Deus. Então o mundo precisa ver na vida da igreja e através dela que nosso Deus é Ele, o Deus que só faz maravilhas. E veja a preocupação na palavra de Deus, dos servos de Deus, para que Deus continue fazendo as suas maravilhas. Como dissemos, eles perguntam, onde estão as maravilhas? Por que pararam? Outro salmista orou dizendo, Senhor, desvenda os meus olhos, para que veja o quê? As maravilhas do Senhor. Desvenda os meus olhos, para que eu veja as maravilhas do Senhor. Ele não é apenas um Deus teórico, mas Ele é um Deus prático também. Teórico sim, porque para sabermos a informação é teoria. Mas a prática tem de acompanhar. Tem de acompanhar. E onde estão as maravilhas? Como é que nós vamos resgatar essas maravilhas? Leia na palavra de Deus. Cada coisa que Deus fazia, maravilha, é aquilo que só Ele pode fazer. Que foge totalmente a qualquer homem, a qualquer possibilidade humana. Mas Deus vai e faz para que glorifiquemos o nome dEle. E para que o mundo creia e seja salvo por Ele.
E nós vamos invocar esse Deus de maravilha. Opera, Senhor. Opera as tuas maravilhas no nosso meio. Opera, meu Deus, porque tu és o mesmo. E como é que vamos fazer isso? A palavra de Deus, ela nos informa tudo, meu irmão. Veja aí rapidamente, no livro de Josué. Olha aí. Deuteronômio. É Josué? Deixa eu me ver se é Josué ou se é juiz. Espera aí. Vai abrindo aí. Se for juiz, você vai estar pertinho dele. Ah, Josué. Abra aí a sua Bíblia. Josué, no terceiro capítulo. Depois de Deuteronômio aí, chega em Josué. Amém? Josué, capítulo 3. Vamos ler o versículo 5. Josué 3, 5. O que diz aí? Disse Josué também ao povo. Disse o quê? Por quê? Vamos lá, vamos ler isso aí. Alguém não leu. Alguém está perto de você sem Bíblia, fala, leia aqui comigo. Leia aí, porque bem-aventurados que leem a palavra. Quando você lê a palavra, felicidade vai na sua vida. Bem-aventurado quer dizer feliz. Disse Josué também ao povo. Disse o quê? Por quê? Santificai-vos, porque amanhã fará o Senhor maravilha no meio de vós. Pela fé e pela conversão, nós recebemos salvação em Jesus. Pela graça sois salvos, por meio da fé. Não vem de vós, é dom de Deus. Pela fé recebemos salvação. Mas pela santificação das nossas vidas, as maravilhas do Senhor acontecem na nossa vida. Fomos salvos, mas se não santificarmos as nossas vidas, vamos continuar salvos, mas você não vê as maravilhas de Deus. Quer ver as maravilhas de Deus? Santificai-vos, que amanhã o Senhor fará maravilha no meio de vós. Nesta manhã, maravilhas aconteceram aqui, porque os irmãos separaram uma manhã de santificação ao nome do Senhor nosso Deus. Santificai-vos. As maravilhas de Deus só serão trazidas, manifestas, mediante uma igreja santa na presença do Senhor nosso Deus. Santificai-vos, que o Senhor fará maravilhas. O Espírito Santificador se apoderará das nossas vidas e trará através de nós a público aquilo que cantamos, aquilo que pregamos, aquilo que falamos. Deus fará na prática, porque Ele é o Deus verdadeiro, o único Deus verdadeiro. Santificai-vos. Se queremos invocar ao Deus que faz maravilha, precisamos continuarmos, termos sempre esta atitude de santificarmos. Santificar significa separar totalmente aquilo que você, tudo que você consegue separar na sua mente, na sua alma, separe-se do mal, do pecado. E quando não nos santificamos, mesmo que você está salvo, esse mundo nos entope de tantas coisas, tantas preocupações. Esse mundo nos entope. Este mundo não te deixa dar um passo em direção a Deus. Mas quando você santifica a tua vida, como nesta manhã, quando você toma isso mesmo de verdade, separa um dia mesmo, não somente quando a igreja toda está, mas cada um individualmente tem essa preocupação. Consagra um dia de jejum, consagra um dia de santificação da tua vida em prol das maravilhas de Deus no meio do teu povo. Quando a igreja se junta, como o pastor disse aqui, né, lá no chão batido, lá na igreja sem piso, mas a poeira sobe, mas a unção desce, para a glória do Senhor. Santificai-vos, que amanhã
o Senhor fará maravilhas no meio de vós. Bendito seja o Deus de Israel, o Deus que só Ele faz maravilhas. Precisamos desse entendimento verdadeiro. Quando nos santificamos, nós hoje temos que perguntar: cadê o Jesus, Senhor nosso, que batiza com o Espírito Santo? Cadê? Hoje, ministérios inteiros, igrejas inteiras, é o contrário. Não quer que isso se manifeste em nosso meio. Não quer. Não quer que busque. Não quer que se manifeste. Mas não são eles. É aquele que engana eles. Que está escrito lá em Apocalipse: o diabo que os enganava. Cadê aquele Jesus? Lá nas décadas, disse o pastor, eu estava falando, quando implantaram, quando o diabo plantou aí essas coisas tão terríveis no mundo, começando no nosso país, também aquela era a década da manifestação do poder de Deus. Milagres, curas, até ressurreição de mortos, se aconteciam. Por que hoje não acontece? Jesus diminuiu? O poder dele hoje, ele está fraco? Mas que lá atrás, agora já passaram 2000 anos, ele enfraqueceu, né? Não. Jesus Cristo é o mesmo. Ontem, hoje e eternamente. E por que não acontece tanto? Porque não buscamos tanto. É só buscar que algo acontece. É só buscar. Santificai-vos, porque o Senhor fará. E uma das coisas que o inimigo usa é a necessidade humana para entupir a igreja. A igreja achar que ela resolve seus problemas, levanta de madrugada, corre o dia inteiro, se acaba, se desgasta. Ontem nós viemos de Penápolis, pegamos o trem lá na Barra Funda, fomos para Osasco para pegar o outro trem para cá. Aí o pastor Jacinto vendo imediatamente aquilo, entupia os vagões como animais. E eu falava para ele: você não viu nada ainda, você vai ver, vem aqui 6 horas da manhã. E vai, descia na estação, descia 10, entrava 20. A senhora que estava sentada do lado dela, caiu, dormindo. Ele falou: está desmaiado, trabalhou desde madrugada. E Deus já nos adverte: isto é inútil se não santificar as vossas vidas. Inútil vos será levantar de madrugada, repousar tarde, comer o pão que penosamente ganhaste. Porque se você santifica a tua vida, você vai fazer o seu trabalho, você vai fazer os seus afazeres, mas o Senhor te acrescenta enquanto você dorme. O Senhor te dá enquanto você dorme. O Senhor te faz prosperar a obra das tuas mãos. A igreja precisa entender isso e resgatar o Deus de maravilhas. Nós viemos agora de 15 dias no Nordeste, 15 dias no Piauí, eu e minha esposa, ministrando. Meus irmãos, que coisa. É duro voltar. O povo vem, para si, vem. É duro voltar. Uma igreja oprimida. Tá, irmãos oprimidos, pastores oprimidos. Aqui alguns irmãos sabem. Eu tenho a profissão de psicanalista também, mas eu não clínico, não dá tempo. E a minha prioridade é o evangelho. Mas quando fomos daqui, eles já pediram, bem antecipadamente, que pastor, nós queremos também ter um momento que o senhor ministre para nós na área da psicanálise. Está bem, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. E estivemos com uma doutora, uma médica, ela disse: pastor, o senhor precisa voltar aqui sempre. Porque o Piauí é o segundo estado brasileiro em índice de suicídios por depressão. E um monte de crente já pôs a corda no pescoço e se matou lá. Um monte. E aquela médica, eu não sabia essa estatística do Piauí. Ela disse: o nosso estado é o segundo estado brasileiro
em índice de suicídio. E há uma cidade no Piauí que já comemoram-se até o dia do suicídio naquela cidade. Que coisa diabólica, meus irmãos. Que coisa diabólica. Temos de buscar a santificação. É ela que quebra todo o jugo do maligno. Santificação vem do Espírito Santo de Deus. E é Ele que habita a igreja exatamente para isso. Mas o diabo procura interter a igreja de tal maneira que a igreja faz tudo, mas não santifica suas vidas. A igreja faz tudo. Faz tudo o que o mundo faz, levanta de madrugada, ali dentro daqueles ônibus, dentro desses trem, metrô. Se não tiver metade de crente, ainda é pouco. É metade, os crentes estão no mesmo embalo, né? Porque precisamos, sim. Ah, mas vai com santidade de vida. Vai como santo do Senhor. E aí, em todo esse barulho, o inimigo ainda consegue engolir um monte no pecado. O inimigo ainda consegue engolir um monte no pecado. É lares desfeitos através do pecado da prostituição. É lares desfeitos através do adultério. É lares cangaiado. É lares desfeitos nos vícios. É lares desfeitos, vai esfriando, de repente já não crê mais, começa a despregar tudo que dizia a respeito do Senhor, tudo que cantava, já começa, porque o sufoco do mundo é grande. Por isso Deus nos exorta como sua igreja: santificai-vos! Eu quero fazer maravilha aí no meio de vós. Santificai. Bendito seja o Deus de Israel, nosso também. O Deus que só Ele faz maravilhas. E fica a pergunta: e onde estão as maravilhas? Onde estão as maravilhas? Nós precisamos santificar a nossa vida. Cada crente é um vaso potencial nas mãos do Senhor. Cada crente é um vaso potencial nas mãos do Senhor. Para que onde você passar, não esteja passando um homem ou uma mulher comum, mas um santo e uma santa de Deus. Um santificado e uma santificada pelo poder do sangue de Jesus. Onde você passar, vi um testemunho que o homem foi num bairro desse aí terrível e os ladrões enquadraram todo mundo que ia passando do trabalho. Para aí, todo mundo. Vão passando carteira, relógio, celulares, tudo. Vão passando tudo. E foi fazendo limpo. Aquele monte de gente. E um irmão que estava levando. Era um dízimo ou uma oferta que ele estava levando da igreja dele para entregar. Ele falou: Senhor, meu Deus, não é possível que ele vai pegar. Isso é seu, Senhor, isso é santo. Isso é santo, meu Deus, isso é seu. E os ladrões limpando. Anda, ó, celulares, relógio, carteira, tudo. Quando chegou a vez dele, o camarada encarou ele assim: do céu, não quero nada não, cara, sai daqui. Ele falou: eu fui, glória a Deus, eu fui embora. Ah, mas isso era coisa do passado, não. O nosso Deus está aqui nesta manhã. Ele não ficou no passado, ele não. Ele só cumpriu o que tinha que cumprir, morreu. Mas nem na sepultura ele ficou. Ressuscitou. Ah? Foi à cruz, sim, porque tinha que fazer isso por nós. Mas na cruz não ficou. Puseram na sepultura, sim, mas lá não ficou. Ressuscitou e ficou com a sua igreja. E ficou com a sua igreja. Eis que eu estarei convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Mas a parte nossa, meus irmãos, é santificar.
A santidade eterna ele fez em nós. Aquela santificação sem a qual ninguém verá a Deus, ele que fez. Por isso ele disse, o Espírito está pronto. Ele nos salvou mesmo, mas a carne é fraca. Então santifique agora a carne. Então. O Espírito ele já santificou em nós, mas a carne é conosco. Nós temos que santificar a nossa carne. Paulo diz, faça morrer em vós os desejos carnais. Faça morrer em vós. Como? Desta maneira, jejum, oração, palavra de Deus, fidelidade a Deus, buscar ao Senhor, crer em que nós cantamos, naquilo que cantamos, crermos em tudo isso, invocarmos ao Senhor, nosso Deus, como Deus que faz maravilhas. A igreja não devia jamais se conformar de viver sem as maravilhas do Senhor no meio dela. Jamais, jamais, jamais. A igreja tinha que repetir, Senhor, cadê as maravilhas? Senhor, cadê aquelas manhãs de dezenas de batismos com o Teu Espírito Santo? De dezenas de pessoas falando em mistério, criança, jovem, velho, adulto, como é promessa de Deus na Sua palavra para os nossos filhos, para tudo. Mas o mundo está aí, nos oprimindo. Mas é preciso uma decisão. Não é fácil. Não é fácil, mas Jesus não disse que era fácil. Ele disse, no mundo tereis aflições. Mas tem de bom ânimo. Tem de bom ânimo porque eu venci o mundo. Tem de bom ânimo porque eu venci o mundo. Continue, meus irmãos, nesse mesmo espírito desta manhã. Continue individualmente. Proclame jejum, proclame um dia, o dia que for mais propício para você. Determine um jejum com finalidades específicas. Não faça jejum sem finalidade, senão você está fazendo regime. Você ficar sem comer, jejum é abstência de alimento, de tudo. Mas tem que ter uma finalidade para Deus, senão é regime. Você está só deixando de comer à toa. Jejum tem que ter uma finalidade. Olha na Bíblia, todo jejum tinha uma finalidade. O Esdras chamou o povo para a beira do rio Ava, para jejuar, para pedir a Deus segurança na viagem. Era uma viagem perigosa. Ali jejuamos 3 dias e o Senhor nos concedeu isto. A igreja primitiva servindo ao Senhor, jejuando para que levantasse obreiro, como foi lido aqui. Buscaram, jejuaram, Deus lhes concedeu isto. Separa Saulo, separa Barnabé, separa aquele, e eu vou os enviar para esta obra. Resposta de santificação da vida da igreja. E assim pode, pega a Bíblia, no Velho Testamento, no Novo Testamento, todo jejum tinha uma finalidade diante de Deus. Até o jejum de gratidão, só para agradecer, só para louvar. Como disse o salmista, levanto de madrugada, separo um tempo, e claro, de madrugada ele está em jejum, né? Não vai estar levantando de madrugada para comer, mas para jejuar, orar, ler a palavra, só para te dar glória, disse o salmista. Até para a gratidão do teu coração, você pode santificar um jejum, mas faça um jejum para que o Deus de maravilha se mostre como Deus de maravilha no nosso meio. Muito importante esta quebra de maldição. Estou fazendo isso ali em Interlagos. Osso duro de roer ali. Mas Deus trouxe a gente para ali. O pastor Jacinto foi lá e viu. Falei, tá vendo, pastor Jacinto? O que eu deixei aqui para ir lá para São Paulo? Tá vendo o que eu deixei aqui em Interlagos para ir lá para aquela igrejinha em São Paulo? É porque Deus tinha um propósito. E passo a passo, nós estamos dando cada passo em direção a esse propósito de Deus. E os próximos passos, a preparação dos próximos passos, vai ser a promoção de cultos, não vai ser nenhum, vão ser vários. Como este. Só culto de quebra de maldições. Que tem de saco de lixo, cheio de maldições. Ali. Eu peguei todos os livros de ata
desde a primeira, da fundação daquela igreja em 1960. Peguei todos eles, estou lendo um por um. Meu Deus do céu. Eu não fazia ideia. Eu sabia que tinha, mas não fazia ideia que era daquele jeito. Mas serão quebradas uma por uma em nome de Jesus. Serão quebradas uma por uma, porque o nome do Senhor precisa ser glorificado. A glória do Senhor a ninguém ele dá, muito menos ao diabo. Diabo não tem poder de nada. Ele trabalha onde ele acha brecha, mas onde ele vê a chama do fogo da santificação, ele não tem outra coisa senão sair. Santificai-vos, que amanhã o Senhor fará maravilhas no meio de vós. Não tem outra maneira. A salvação é pela fé em Jesus. Podemos louvar, podemos fazer tudo, mas se quer ver as maravilhas de Deus, não perca tempo com outra coisa, senão pelo caminho da santificação das nossas vidas. Não busque as maravilhas de Deus em outra maneira que você não terá, e o diabo ainda pode te enganar. Como nós lemos aqui, a corda, o pau, os ramos, ainda pode te confundir. Mas busque a santidade, para Deus levantar homens, mulheres cheios do seu Espírito, cheios do seu poder. Aquele Deus que revela mistério, que Daniel diz para o rei. Ó, rei, o que o Senhor quer, ninguém pode na terra saber. Mas fique sabendo que há um Deus nos céus, o qual revela mistérios. Onde estão as maravilhas dos mistérios de Deus? O Deus que revela os mistérios. Onde estão as maravilhas do Deus que fala, vai para Gaza que está deserto. Vai para tal lugar, vai para ali, vai. A gente sabe, está na Bíblia, mas a força da carne não funciona. É preciso ir debaixo das maravilhas de Deus, da maravilhosa palavra do Senhor. É preciso fazer debaixo da maravilhosa palavra do Senhor. Para Deus não funciona apenas a boa vontade. Tem que ser obediência. Aí sim. Obediência. É minha filha, que é mais velha, mora nos Estados Unidos, que eu falo para pai. Boa intenção sem ação é ilusão. Boa intenção sem ação é igual a ilusão. Fica iludido, iludido, iludido. E o tempo passa. E Jesus está voltando. É uma das coisas que vai acontecer brevemente, e é uma das coisas que a igreja perdeu o foco. É a volta de Jesus. E trabalha, e trabalha, e trabalha só para coisa da terra, que o fogo vai queimar. Porque quando a igreja retomar o foco que Jesus está voltando, a coisa vai pegar fogo. Quando a igreja retomar o foco, que afinal de contas é verdade, ele está voltando, a coisa vai pegar fogo. E ninguém segurará a igreja de Deus. E nós vamos precisar daquele mesmo Deus, que é o nosso, que, quando os apóstolos estavam pregando para aquele governador, chamado Procônsul, e o feiticeiro estava tentando tirar ele para não ouvir a palavra, os apóstolos viraram para ele e falaram: filho do diabo, você está perturbando os caminhos do Senhor? Fica cego agora! Para não perturbar mais os retos caminhos do Senhor. Imediatamente, o camarada ficou cego e dando: onde eu estou? Aí ficou rodando, cego, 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 rodando. E quando o governador viu aqui, falou: o quê? É esse Deus que eu quero servir. Creu imediatamente. Nós precisamos resgatar o lugar desse Deus na nossa vida. O diabo está tão atrevido, querendo enfiar tantas coisas no meio da igreja. Um atrevimento tal. E vem por vias legais. A igreja está pronta para falar para o governador, falar para o prefeito,
Falar para as autoridades, ó, olha a mão do meu Deus aí contra você. Você está se levantando contra o reto caminho do Senhor? Olha a mão do meu Deus aí contra você. O diabo é esperto. Está vindo através de leis. Daqui a pouco, a igreja, você tem que cumprir a lei. A lei que respeita o nome do Senhor. Essa é que nós temos que cumprir. A lei que quer pisar na palavra de Deus, mais importa obedecer a Deus do que aos homens. O diabo quer fazer a igreja caçar um buraquinho para esconder. O diabo quer fazer a igreja caçar um buraco para enfiar a cabeça e deixar ele bem à vontade. Só as maravilhas de Deus não permitirão que passemos por isso. Então continue, meus irmãos, santificando as vossas vidas. Busquem mesmo. Busquem. Entregue-se de corpo e alma. Busquem. Busquem até o fim. Quando Saul foi pela primeira vez avisado que ele seria o rei de Israel, ele foi procurar umas jumentas do pai dele que tinha perdido lá. Pegou o empregado, perdeu a jumenta de Quis, que era o pai de Saul, o pai dele mandou, vai procurar a jumenta, nós precisamos dos animais. Procurou, andou lá tanto tempo, nada. E Deus revela ao profeta Samuel, Samuel, amanhã, por esta mesma hora, eu vou mandar para você um rapaz aqui, e você unge ele, que ele vai governar o meu povo. Amanhã, tá? Santificai-vos hoje. Que amanhã o Senhor fará maravilha no meio de vós. Deus falou aos ouvidos do profeta Samuel. Amanhã, por estas mesmas horas, eu vou te mandar um rapaz. E quando ele chegar aqui, você unge ele. Que ele vai governar o meu povo. Tá bem. Rodou nada. Quando já estava indo embora, desesperado, o moço, o empregado do Saul, disse, ei, agora me lembrei. Tem um homem de Deus nesta cidade. É um homem honrado. Tudo que ele fala acontece infalivelmente. Vamos lá conversar com esse homem? Quem sabe ele nos mostra o caminho que vamos encontrar nossos jumentos. Saul ponderou, mas nós vamos de mão banana, não tem nada para levar para o homem. Ele olhou, não, ainda tem aqui alguma coisa. Ah, então vamos. Mas era Deus trabalhando. Deus disse para Samuel, eu vou trazer amanhã, então ele vai trazer, ele não mente. Levou. Samuel conversa com ele, disse, passa a noite aqui, não, meu pai está, fique sossegado. E as jumentas que vocês estavam caçando, fique sossegado que já acharam ela lá já, dorme aqui. O Deus que conduz tudo. Dormiu. No outro dia, vem aqui, vamos comigo ali que eu tenho algo da parte de Deus para você. Explicou, estava com o Senhor e disse, olha, três sinais vão acontecer. Você vai encontrar um bando de gente que vem, vai encontrar uns que vão levando uns cabritos, outros, você vai encontrar um que está levando uns pães, ele vai te dar um pão, receba o pão e coma no caminho. E você vai encontrar um rancho de profetas. E quando você encontrar esse rancho de profetas, o Espírito do Senhor se apoderará de ti. Ah, nós recebemos o Espírito Santo quando nos convertemos. É verdade, mas deixa ele se apoderar de você. Quando você encontrar aquele rancho de profeta, o Espírito do Senhor se apoderará de ti e tu serás transformado em outro homem. Enquanto o Espírito Santo não se apodera, não basta você, ah, eu recebi ele também, é verdade. Mas enchei-vos do Espírito. Deixa ele se apoderar de ti, para te transformar em outro homem, em outra mulher, para te transformar num homem de Deus, numa mulher de Deus. E não apenas num crente. É o crente. Precisamos resgatar. Este é um homem de Deus. Aí vai um santo homem de Deus. Aí vai uma santa mulher de Deus. É isso. Porque crente é jargão de chacota. É os crentes. Ontem ainda mesmo no trem, acho que o pastor Jacinto percebeu.
como ele é da segurança de estado lá do exército dele, não passa nada. Acho que ele escutou, eu percebi a reação dele, falei, pastor, assim já está escutando. Tinha dois moços conversando, uma coisa que se tivesse polícia ali, podia prender eles. Podia prender eles. Falando de bandidagem, de arma, de tal, de entregar arma não sei aonde. Aí quando um ia descer na estação, estava quase despedindo, aí o fulano. Não, fulano está lá, mas está bem e tal. Mas agora, foi para a igreja. Aí outro, só fala em igreja, né, agora? Só fala em igreja. Isso é crente. Só fala em igreja. Mas quando começarmos a falar do Senhor da igreja, quando olha, ele só fala em Jesus. O negócio dele é Jesus. O negócio dele é Jesus. É fácil a gente falar de igreja. Igreja. Mas falar de Jesus, ó, aí vão nos questionar. Ah, mas você está falando de Jesus, mas como? Agora igreja? Ah, eu vou na igreja, eu vou na igreja, eu vou na igreja. Santificai-vos, que amanhã o Senhor fará maravilhas no meio de vós. Diga para Deus hoje, ou agora de dia ou à noite, Senhor, eu sei que não é só isto que o Senhor tinha para mim. Não é só isso. A salvação, sim, Senhor. Muito bem. Se você morreu hoje, se você aceitou Jesus, você vai para o céu, para a glória com o Senhor. Se você está firme nos caminhos do Senhor. Mas enquanto você estiver na terra, Deus tem maravilhas para fazer através da sua vida. Deus tem maravilhas. Já fez a maior, que é a salvação. E tem maravilhas, que as maravilhas de Deus ele faz através da sua igreja. É por isso que é a igreja que tem que se santificar, porque é através dela. Então diga mesmo, Senhor, não é só isso. E se você duvida que é só isso, vai em Coríntios 2,14 e você vai ver. As coisas que o olho não viu, ouvido não ouviu, nem passou na tua mente. Nem, você nunca imaginou. São coisas que Deus tem reservado para você e para mim. São coisas que Deus tem reservado para você. E se você buscá-las, Deus, eu invoco Deus de maravilha. Eis aqui a minha vida. Pode fazer maravilha nela e através dela. Você vai ver o que Deus vai fazer na sua vida e através da sua vida. Santificai-vos. Santifica a sua vida. Separe mesmo do pecado. Repreenda os pensamentos negativos que a carne, o mundo, o diabo joga contra nós para nos neutralizar. Repreenda isso no nome de Jesus. Quando vier pensamento mal na tua mente, quando vier pensamento de comodismo, quando vier pensamento de falta de fé, repreenda em nome de Jesus e diga: Senhor, a minha mente é tua, toma a minha mente nas tuas mãos, toma a minha vida verdadeiramente. Você vai ver o Deus de maravilha que começa em você. Não precisa esperar começar nos outros. Deixe começar em você. Deixe começar em você. Deixe Ele te encher do seu Espírito. Deixe o Espírito Santo se apoderar de você mesmo. E você ser transformado em outro homem, outra mulher. Todo mundo vai falar, meu Deus, esse homem, meu Deus, essa mulher. Meu Deus do céu. Está irreconhecível, claro, agora é coisa do céu. Agora é coisa do céu, só dá para saber por discernimento do Espírito. Está irreconhecível, é coisa do céu. Mas busque isso. Santificai-vos. Onde estão as maravilhas que nossos pais nos contaram? Onde estão? Que vai muito além dessa nossa vida, de vir à igreja, reclamar por qualquer coisa. Qualquer coisa, não vou mais não. Vou mais não. Oh, meu Deus. Não entendeu nada ainda não. Não entendeu nada ainda não. Continue santificando a sua vida. O Deus de maravilhas fará grandes coisas. Fecha os teus olhos. Ele está aqui. Há uma unção dele aqui que você não faz ideia. Ele está aqui. Ele está aqui nesta manhã. Pode ser a tua manhã que ele te trouxe aqui. Para através de tudo que você ouviu aqui, ele retomar o que ele quer fazer na sua vida.
Onde estão as maravilhas? Onde estão os dons que Deus te deu, irmão, minha irmã? Onde está aquele fervor do Espírito que Ele te deu lá no início? Por que que parou? Por que que parou? Por que que parou? Onde está aquilo que Ele te entregou lá? Para através da sua vida demonstrar suas maravilhas na terra. Por que que parou? Quem te disse que era para parar? É, falaram mal de mim, mas o céu falou bem de você. Porque me perseguiram, bem-aventurado quando for perseguido por amor ao Senhor. Porque a luta aumentou, mas a glória do Senhor será ainda maior na sua vida. Por que parou? Invoca o Deus de maravilha na sua vida agora. Invoca este Jesus que faz maravilha. Invoca as maravilhas do Espírito Santo na sua vida. Se apresente a Ele novamente. Ele está com saudade de usar você, vaso precioso do Senhor. Abra o teu coração para Ele. Deixa Ele fazer aquilo que Ele sempre quis fazer na tua vida. Consagra a tua vida a Ele a partir de agora. Eis-me aqui, Senhor. Toma o vaso nas tuas mãos. Enche, apodere-se de mim, Espírito Santo de Deus. Deus está aqui nesta manhã, glorifique o nome dEle. O Espírito Santo está trabalhando aqui. Ralamanço, hein? Visita teu trabalho, Senhor. Visita a tua igreja. Visita a tua igreja, Senhor. Ele está visitando o seu povo nesta manhã. Receba a renovação do Espírito de Deus na sua vida. Restaura os dons que o Senhor te deu. Aleluia! Deus quer restaurar a sua igreja. Deus quer fazer as suas maravilhas através da sua igreja. Deus conta com você, apresente-se a Ele. Volta ao teu primeiro amor, apresente-se a Ele. Deixa o Espírito de Deus se apoderar da tua vida. Aleluia. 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 Glórias ao teu nome, Santo Deus. Deus de Israel, Deus que faz maravilhas. Obrigado, Senhor Deus. Restaura as vidas aqui, Senhor. Restaura teus vasos, Espírito Santo. Restaura os dons, meu Deus, que deste a tantos. Restaura, Espírito Santo de Deus. Restaura, Senhor amado, os dons. Renova vidas aqui no teu poder. Enche a tua igreja com a tua unção. Aleluias. Aleluias. Glória a Deus. Aleluia, aleluia, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus.